So a prisa aí já um polo, o lá foi cuidar se eu era uma assim, um novo. Ah. Foc. Novo, frato, fita até. Fui que eu achei a dentro da máquina, ué. Benzina, me. Mamma, mamma, mamma. Cá benzina, ué. No, polo, non è polo. C'era meglio. C'è, se poi c'era meglio dentro un polo. Ah.